Olá, gente. Boa tarde para o Rogério aqui para iniciarmos mais uma aula nossa. Quero mandar um alô pessoal que está aí no YouTube, né? Pessoal que também está no Zoom a Ani, está aí conosco. Aí vamos iniciar nossa aula hoje falando sobre. Vamos dar continuidade à nossa aula em cima de educação, cultura, esporte e lazer. É, a gente vê aqui que o idoso ele tem direito à educação, tá? O idoso ele tem direito à cultura, o idoso ele tem direito ao esporte, o idoso tem direito ao lazer. O idoso ele tem direito a diversões e espetáculos aí, é, em toda forma aí de, de serviço que ele queira utilizar ele, ele não pode ficar de fora dessa utilização de espaços dele porque é um direito que assiste a ele está ali para que ele possa ter toda a sua a sua condição de idoso né Diante da sua idade. O estatuto, ele é claro, está lá no capítulo 5, tá? a gente tem o artigo 22, que diz que nos currículos mínimos, nos diversos, diversos níveis de ensino. Isso quer dizer o quê? Quer dizer que o idoso ele tem direito a, na forma da lei, estudar. Ele tem direito na forma da lei estudar que seja propagado o processo é, do seu envelhecimento diante do que se possa ser colocado diante do que se possa ser visto dentro de sala de aula até porque é lei né a, as pessoas terem dentro do currículo essa normativa do idoso então Diante desse passo aí, a gente precisa entender o idoso dentro dessa conjuntura, dentro desse espaço. Aquela questão que a gente já sabe, né que em espaço de cultura, de lazer, eventos, palestras, congressos, simpósios, o idoso, ele pagante cinemas, teatro, ele só paga 50%. 50% é o ingresso. Digamos, se o ingresso for mil reais, o idoso paga 500. Se o ingresso for 30, o idoso paga 15. Se o ingresso for 20, o idoso paga 10. Isso aí a gente sabe que... É, o estatuto ele deixa claro isso aí. Um ponto que a gente bate muito em cima do estatuto é a respeito do trabalho. né O idoso, ele trabalha ele tem direito ao trabalho dele certo o idoso ele tem direito ao trabalho dele o idoso ele na forma da lei ele com a idade é, dependendo da sua situação física da sua situação intelectual da sua situação psíquica o idoso ele tem sim direito ao trabalho o idoso ele tem sim direito a sua. Se ele quiser trabalhar na padaria. Ah, professor, mas o idoso ele não tem idade, tem idade sim, porque o estatuto ele garante isso para o idoso. Então, vocês fiquem sabendo que nessa questão aí, o idoso ele tem direito a esse, a esse movimento, que é a questão referente ao trabalho, a questão referente a tudo que é de direito ao idoso nessa questão. É... não se pode fixar idade para o idoso trabalhar. Se o idoso quiser trabalhar mediante idade, mediante qualquer coisa, eu não posso fixar uma idade mínima. O estatuto garante que o idoso ele tem que trabalhar, ele tem que vivenciar, ele tem que estar inserido no contexto da a sociedade ele tem que estar inserido no contexto dessa fixação, desse limite de idade que não existe. Né? É, no concurso público. No concurso público, se o idoso concorre com a pessoa mais jovem, o que, é que vai acontecer? E o idoso dá empate, o desempate vai pela idade mais velha. Né? Então. Quem ganha é o idoso. Né? Na previdência social, que é aquela questão da aposentadoria, tudinho, o idoso ele não pode ganhar menos do que o salário mínimo ou ele se aposentar. Aí tem a questão da assistência social, que essa assistência social ela é voltada para o que a gente chama de loas, né? Que é a Lei Orgânica de Assistência Social, né? é uma política nacional, está dentro do Sistema Único. O idoso, a partir de 65 anos, ele tem, ele tem direito, caso ele nunca foi, é, nunca teve sua carteira assinada, nunca teve nada registrado de carteira, ele tem sim por obrigação ter um salário digno ele tem, sim, por obrigação, ser aposentado. Aposentar o idoso é simplesmente um direito por lei. <laughs> Perdão, gente. O, o, o LOAS, ele é aquele, o BCP, ele é aquilo lá que a gente trabalha com idoso, a gente traz o idoso, e aí aquele idoso que nunca teve sua carteira assinada... Ele tem por direito e obrigação ter essa aposentadoria do LOAS. Certo? A habitação, o idoso é... a gente sabe que a habitação quando se trata de habitação no idoso é entre o idoso tem que ter habitação junto com a família. Ele tem que morar junto com a família, ele tem que estar junto da família, família, ele tem que estar junto do seio da família. Né, porque é pertinente ele viver junto à família. Então, a moradia do idoso é dentro do seio da família, vivenciando essas questões, ele tem que vivenciar isso. Morar com a família, o que é obrigação, é direito da família tomar conta do idoso. Né? Aos maiores de 65 anos, Gratuidade e transporte público, isso aí a gente sabe que é notório, né? isso é algo que a gente não pode fugir, né? é uma notoriedade nisso aí. Acima de 65 anos, o idoso, ele, ele simplesmente ele, ele, ele tem direito a, a estar, né? a ter transporte, a ir. Andar com gratuidade. É um direito que é assegurado por lei dentro do Estatuto do Idoso. Ônibus é de viagem. Né? O idoso ele tem direito a 50% no mínimo no valor das passagens. As vagas são gratuitas. Certo? Ônibus de viagem, duas vagas por idosos. Os coletivos, ele tem que ter 10% da sua capacidade de transportar passageiros sentados, 10% daqueles assentos é para o idoso. Se o ônibus tem capacidade de 60 pessoas sentado, seis cadeiras ali é reservada para o idoso. estacionamento né é assegurado dentro do, dos estacionamentos que o idoso ele reserve 5% da vaga é para o idoso se no estacionamento de 400 vagas 20% daquelas vagas é destinada ao idoso em estacionamento tanto estacionamento público como shopping essas coisas né acesso à justiça se o idoso tem 60 anos acima, se ele tiver alguma causa na justiça, o seu processo ele não pode ser adiado. Ele é colocado em primeiro lugar para ser julgado e transitado. É assim que diz lá o artigo 71 do Estatuto do Idoso. Atendimento prioritário, a gente sabe que o idoso é lei, né? Ele tem lei para assentos, caixas, tudo que for de prioridade, o idoso ele tem esse direito de estar ali, né? Posto. Então, digamos, ele vai para uma fila, ele não vai entrar numa fila, ele vai para a fila de idoso, o caixa preferencial. Isso tudo a gente sabe dentro que está dentro do Estatuto do idoso. A gente sabe dos crimes, né? Eu não posso discriminar, eu não posso impedir, eu não posso dificultar acesso aos idosos de maneira nenhuma, nem meio de transporte, nem. Nada que impeça que o idoso ex... exerça a sua cidadania. Se isso acontecer, cárcere privada a pessoa trancou o idoso dentro de casa para ele não sair. Reclusão de seis meses a um ano. Certo? Seis meses a um ano, o idoso ficar, A pessoa que fizer isso ficar presa. Deixar de prestar assistência ao idoso. No caso de doença, perigo. É, dificultar que venha assistência médica para que o idoso morra. E for comprovado isso. Seis meses a um ano de prisão para a pessoa que fez isso. É abandonar idosos em hospitais, entidade de longa permanência, congêneres. Por exemplo, aqui né, no artigo 98, vocês sabiam que aqueles idosos que são colocados em abrigos, a família... Se a justiça for em cima, é pena de seis meses a três anos. Eu não posso jogar o idoso para lá e deixar para lá. Eu tenho que estar toda semana visitando o idoso, visitando o idoso, porque isso aí é crime. Tá? Isso é crime, eu não posso abandoná-lo, eu não posso deixá-lo de lado. Certo? Eu não posso expor a integridade do idoso, é, nem posso oprimir o idoso física nem mentalmente. Não posso botar o idoso em situação subhumana, situação desagradável, situação que venha fazer com que esse idoso ele venha sofrer pressão, ele venha sofrer as consequências. Então, pena de detenção de dois meses a um ano e multa. Se o fato for lesão corporal, pena de detenção de um ano a quatro anos. Se for comprovado que o idoso apanha e quem fizer isso com é um o idoso dentro de casa, é... esse idoso ele é retirado, né? A pessoa é retirada e essa pessoa ela, ela é presa. Ela pode pegar até quatro anos de cadeia. E se resultar em morte, aí complicou mesmo. Chega no máximo 12 anos de cadeia. Certo? Se por um acaso eu desvio bem do idoso, com pensão ou qualquer outro meio, que eu vá receber a pensão do idoso e desvio dinheiro. E desvie dinheiro. O idoso vai comigo ao banco, eu saco, aí eu digo para o idoso, só saiu 800, coloquei 500 no bolso. Todo mês. Foi descoberto isso aí. Eu recebo quatro anos de cadeia. Quatro anos. Está dentro do Estatuto do Idoso. Se eu retenho o cartão magnético do idoso, se o idoso saber, né? O idoso não sabe, mas eu retive o cartão dele. É pena de detenção de seis meses a dois anos de cadeia. Tá? Eu não posso veicular a imagem do idoso em lugar nenhum antes que ele permita. Se ele não permite que a sua imagem seja divulgada, está divulgada in, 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 é, inadequadamente. Três anos de três anos da pessoa ali, ela vai pegar três anos de cadeia. Eu não posso expor imagem de ninguém sem que tenha uma autorização prévia e o idoso principalmente, né? Coagir o idoso a doar, a contratar, a testar, a outorgar uma procuração de uma casa. Se eu induzi o idoso aquilo ali, for descoberto, é de dois anos a cinco anos de cadeia, certo? E lá haverá notarial, notorial, né? diante de tudo. aí é simplesmente eu fazer um documento para que o idoso passe uma casa dele para mim, aí que danou-se tudo. Aí dá quatro anos de cadeia. Certo? Era a conclusão do, do, do estatuto que nós iríamos concluir hoje. Tem alguma pergunta, Vilani, para fazer? Pessoal aí que está no chat, Em de fazer alguma pergunta, já pode fazer. A aula hoje foi curtinha porque a gente está trabalhando a conclusão do estatuto e não tem muita coisa a trabalhar o estatuto na finalização, e é só a aplicação de pena do que a gente já sabe do que é aplicado ao idoso. Né? Uhum. Então, diante desse fato, aí a gente vai. Eu vou colocar a aula lá para o pessoal assistir no grupo. Né, e falar do evento, o evento aí nosso, dia 27 de julho. Mas depois eu falo no grupo melhor, para ficar uma coisa mais reservada.